Olha só quem foi bufado, hein, pessoal, lá na versão global. Nosso amigo Lydion. Agora o bichinho tá forte, tá enjoado, cara. Joguei contra ele em live, fui humilhado. Meu pai amado, caí 600 vezes pro poder dele. Tá muito, muito, muito chato mesmo. Tranquilo? Então bora lá explicar o novo poderzinho do Lydion. Enquanto o poder da Legião, né? Eu ia falar Lydion, mas é a mesma coisa, né? Enquanto o poder do Lydion estiver ativo, cada golpe concede um bônus acumulável de 0,2 metros por segundo de velocidade de movimento para o Lydion no poder. Lembrando aqui, né? Só no poder, ok? Então, dá um bônus aí absurdamente alto, cara, no poder dele. Ele já é rápido no poder. E a cada hit que tu for dando nos sobreviventes, tu vai ficar ainda mais rápido. Então, tu vai conseguir, tipo, chegar no outro survival que tá longe. Cara, uma velocidade incrível. O bicho tá muito bom mesmo, beleza? Enquanto o poder frenesi estiver ativo, a cada 5 golpes derrubam imediatamente. Ah, como assim a cada 5 golpes derrubam imediatamente? Você iniciou a partida, você deu um hit no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto survivor. Quando você for dar o quinto hit, não importa em qual serve seja, mesmo que ele já esteja fora do Minding, você vai derrubar ele, cara. Ele vai cair insta. Então tá uma coisa absurda em mapa pequeno. E mapa grande funciona? Funciona se os sobreviventes estiverem próximos. Porém, mapa pequeno, esse poder dele tá insuportável, cara. Esse negócio de derrubar o sobrevivente com o quinto hit, né, do poder, é absurdamente chato. Beleza? E teve outras alterações nele também aí, ó, que vocês estão vendo na tela. Então, bora lá para a playzinha agora, testar o Lydionzinho novo. O bichinho tá brabo. Ah, galera, lembrando aqui, né, eu não sou main Lydion. Olha, ele caiu um mapinha ainda bacana pra ele, ó. Vamos ver se eu vou conseguir utilizar o poderzinho do nosso amigo Lydion, cara. Eu não sou main Lydion. Faz tempo já que eu não jogo de serve também. Tô aposentado. Vamos ver se eu vou conseguir dar 5 hits. Beleza. Ah, o foda é que... Ah, o cara tá lá embaixo. Acho que não vai dar tempo de chegar. É, não vai dar tempo. É, whatever. Mas está bem rápido no poder, cara. Eu esqueci de equipar a Dom, né? Pra aumentar o tempo do poder dele. Fala, fiote. Opa, já tem um ganchinho branco aqui pro Scourge Hook. Brabo. Beleza, já pitou ali. Tranquilo. Mais um hitzinho. Será que vai dar tempo de chegar ali? Não dá. Droga. Bem, é Clau Clau. Pra funcionar o poder dele, eu tenho que estar, tá, tipo... O pessoal tem que estar, tá, próximo, né, um do outro, cara. Muito próximo. Oxi, Claudete usou alguma coisa. Acho que usou a gente, cara. O bichinho sumiu. Os caras estão tudo aqui embaixo. Beleza, já dá pra colocar o cara no Scourge de Hulk. Aí é fraude, hein, Claudete? Qual foi? Aí é fraude, hein? Por que eu não tô vendo a marca da Cláudia? No chão. No chão, filho. Não vai dar tempo de chegar lá. O pessoal tá tudo separado. Geralmente tá, tipo, sempre três, um perto do outro, sabe?
E tem sempre um separado, um morfético. Aí não dá pra usar o poder. Então vem tu aqui, Claudete, venha. Beleza. Dá pra colocar no Scorch Hulk aqui já, né? O bichinho tá bom, hein? Não é sempre que tu vai conseguir utilizar o, tipo, o quinto hit dele, né? Pra derrubar o cara, como eu disse. Porque, tipo, o pessoal tem que estar próximo, né? Aí é complicado, é bem complicado. Mas, né, se tu conseguir, aí vai deixar o potencial do Legion elevado, né? O bichinho tá bom, cara. Não vai dar tempo de chegar lá. Deu pra dar o hit. Opa, acho que vai dar agora, hein? Vamos ver. Opa, parece que vai funcionar. Opa, aqui, ó. Oh, o Lidio tá bom demais, irmão. Oh, o boneco tá forte, cara. Não é por nada não, mas o bichinho tá forte pra caramba, irmão. Olha que eu não tô nem com o Thanato, né? Tô só com a perk do Clau, né? Pra dar uma atrasada na cura. Velho, o bicho tá enjoado, cara. 5 gen ainda. Chutar gerador aqui. Esse carinha aqui eu vou só derrubar ele mesmo. Ah, ele não tacou o pallet? Ai, ah, não acredito, velho. Eu queria dar o um hitzinho nele, que eu acho que dá pra usar o poder. Que merda. Rapaz, ele não jogou. Corajoso, hein? Ele não jogou o pallet. Primeiro gen saiu agora. Tá tranquilo, por enquanto a pressão do Legion tá absurda, né? Cara, o boneco ele tá muito forte. Galera, vocês não têm noção, cara. O Legion em mapa pequeno, com um build de anticura, velho, você não faz nada. Eu não tô zoando, você não faz nada, irmão. O bicho tá muito enjoado, cara. Tem a Claudete aqui, né? Tem que ser ela mesmo. Ai, Claudete! Eu pensei que você fosse jogar um power. Eu quero fazer ela ir pra lá, pra ficar mais próximo e conseguir dar o hit de novo com o poder. Nice. Isso que eu queria. Beleza. Será que vai dar tempo? Deu. Nossa, mano, tá muito bom, cara. Olha isso, velho. Olha o absurdo que tá esse boneco, cara. Ele fica muito rápido, esse bônus aí acumulativo de velocidade que ele ganha pra cada hit, cara, é muito nojento. É muito nojento, velho. Deixa eu ver se consigo a cheque. Não consegui a cheque, mas o cara deu a kill, né? Por que raios tem uma Jane camperando a cheque?
Aí é foda, hein, Jane? Bora, irmão. Passa na porta. Aí é foda, hein, Jane? Campera Pallet? Salvou o cara. Esse cara já morria. Já resetou mais o gerador ainda. Vem aqui, Claudete. É, já gastou o pallet, né, fi? Essa skin da Claudete é bonitinha, velho. Fica mó fofinha. Cara, o Legion tá absurdo. Não tem o que reclamar, velho. Esse buff dele é simplesmente incrível, cara. Tipo, mudou pouca coisinha, mas, cara, já deixou o boneco bem mais utilizável, entendeu? Agora nem tem como mais usar o poder, porque agora não tem como eu derrubar com o poder, filho. Nossa, irmão! Toma esse long hit. Só pra ficar ligeiro. Nossa, o outro tonto ainda conseguiu se healar, hein? Mas esse daí... ativar o poder, né? Só pra... nossa, mas que hit... horrible! Salve, irmão. GG, pô, GG. Clau curou. Provavelmente ela vai fugir pela hatch, né? A probabilidade disso acontecer é bem alta, cara. Tá explicado porque eu fui jogar contra o Legion lá, contra o Up, ele acabou comigo. Porra, o boneco tá forte demais, cara. Lembrando, galera, estou aqui na versão da Ásia gravando, viu? Porque lá na versão global não acha partida, cara. Olha que beleza. É, já que ela vai achar a hatch, não duvido, né? Olha a lazarenta. Olha lá. Ai, meu Deus do céu, cara. Mas eu curti muito, galera. O Legion tá bufado, tá forte. Recomendo, beleza? A todos aí, né? Iniciante, player experiente. Cara, o boneco tá muito bom. Essa pequena adição de velocidade no poder que ele ganhou e esse quinto hit, né? Que derruba aí também os sobreviventes com o poder. Cara, é incrível. Meu Deus do céu, muito bom. Até o próximo vídeo, hein, galera? Deixem um like, se inscrevam, compartilhem também, se possível. E hoje tem livezinha aqui no canal, às 16 horas, beleza? Fui, rapaziada, é nóis. Tchau, obrigado. Valeu!